E esse é mais um corte aqui no Arquibancada Tricolor. Para você ficar sabendo de tudo o que acontece, ver tudo o que a gente falou, você clica no link aqui na descrição. Aproveita e já se inscreve. Para passar informação também para a galera, Nick, sobre os fatos aí das últimas horas do São Paulo, já numa situação, né, complicada, uma certa crise aí, os jogos que o São Paulo não consegue vencer. Os jogadores ontem tiveram um papo entre si também com o técnico Zubeldía para virar a chave na temporada. Foi feito um saldo geral, até porque, assim, 4-1 para o Vasco da Gama. Se os caras não fizessem uma reunião para falar, ó, olha, a M que tá aqui dentro é o mínimo do mínimo. Mas eles fizeram uma reunião também lá internamente e há um pacto de que o jogo de quinta-feira é um jogo que vale muito mais que só 3 pontos pro São Paulo. É um jogo para que o torcedor recupere também a confiança no elenco. É assertivo isso, tem que virar a chave. Agora, só o campo responde, Nick. Ficar especulando, falando, ah, não sei o quê. O campo vai responder que o São Paulo entre com seriedade quinta-feira, vença o Criciúma e vença o Bahia domingo, para aí sim, de fato, conseguir virar a chave, Nick. É, eu acho que nesses dois próximos jogos, jogando em casa, é muito mais uma questão de postura do que de resultado. Porque diante dessas especulações e suspeitas, etc., se o São Paulo ganha o jogo, mas também de novo com uma postura preguiçosa e desinteressada, desmobilizada, eu acho que não vira tanto a chave, não. Eu acho que vale mais. Sabe, demonstrar aquela intensidade, aquela pegada, e aí se ganhar ou não é consequência do que olhar simplesmente para o resultado, entendeu? Melhor forma de você afastar essas suspeitas e esses questionamentos é justamente isso. Ó, não tem ninguém rachado aqui não, nós vamos correr um pelo outro, pelo treinador e etc. E aí, é óbvio que isso torna mais provável uma vitória, mas eu acho que é mais postura do que resultado que vai contar para virar essa chave. São Paulo tem que virar uma chave, Nick. E assim, eu acho que é voltar a fazer o torcedor dar credibilidade para esse elenco e é o São Paulo tentar desempenhar, né? O jogo de quinta-feira é um jogo importante. Hoje é um time que tá mal na tabela, caiu pela tabela totalmente. O jogo do Cuiabá era uma grande chance, né, do São Paulo ir pro G4, avançar, perde o jogo. Aí beleza, já é uma catástrofe, acho terrível pro Cuiabá, acho, mas você tem o Vasco da Gama para passar, por cima da situação. E aí você perde por 4-1. Eu estive em São Januário, fiz um desabafo até que tá viralizando aí, que foi um pouco em cima do tom, porque, cara, eu vi o estádio quando eu cheguei vazio, 5 mil torcedores entraram, e acho que uma grande maioria, pelo que eu tive de percepção, entrou no intervalo do jogo, porque viu que o time tava ganhando. Então, assim, aquecimento, vaias, ei, Maicon vai para aquele lugar, ei, Léo vai para aquele lugar, vaias, clima hostil. Era um jogo pro São Paulo ganhar e ganhar de muito. Era um jogo pro São Paulo ganhar e golear. E aí o São Paulo consegue me armar um 4-1 pro Vasco da Gama em São Januário. Ou seja, é vergonhoso. E acho que o São Paulo tem que, no mínimo do mínimo, virar uma chave contra o Cuiabá, contra o Criciúma, perdão, né? E fazer um jogaço. Porque, assim, fica uma mágoa pro São Paulino que, cara, é uma vergonha tomar de 4 desse Vasco da Gama que tomou 6 do Flamengo na última semana. Então, assim, é um Vasco da Gama que tava sem técnico, sem o Payet, sem a torcida, vai o São Paulo toma 4-1. É o fim da picada, né, Nick? E a forma como foi, né, cara, que a gente falou aqui, abre 1-0 até os 30 do primeiro tempo, só o São Paulo jogou, e aí tem vários lances que são muito sintomáticos nesse sentido, de caras que já estavam, tipo, depois da segunda linha do Vasco, e aí eles desaceleravam e voltavam para trás. O primeiro gol do Vasco, inclusive, cara, é que pelo Premier. Você não consegue ver mais a íntegra do jogo, você consegue só ver os melhores momentos. Eu tentei procurar isso. Se alguém no chat tiver isso, cara, para mandar, marca lá no Twitter pra gente. A bola tá com São Paulo. Jandrei quebra, se não me engano, quem domina lá na esquerda, não sei se era o Wellington, se era Nestor, acho que ainda estava em campo nessa hora. E aí toca pro meio pro Luiz Gustavo. Luiz Gustavo, cara, sinceramente, já devia ter uns quatro caras do Vasco para trás da linha da bola. Já tinha passado dele só com a quebrada do Jandrei. Luiz Gustavo vai e toca no Lucas. Cara, a hora que eu tava assistindo, eu falei, cara, o Lucas vai costurar dois, três caras aí, vai ter quatro contra um do São Paulo. Não, ele pega e volta para trás. Esses mesmos quatro caras do Vasco, em nenhum momento eles voltaram. Nenhum momento. Foi o Eles Nestor continuaram no lá. lance, né? Foi Foi o Nestor. Nestor no. Eles continuaram lá na frente. Então, essa primeira linha do Vasco, mesmo com esses dois, três toques que São Paulo demorou, eles não voltaram, cara.
O São Paulo conseguiu regredir na linha de marcação do Vasco. Isso é um negócio que é inédito para mim no futebol. Porque qual que é o maior desafio do futebol quando você está com a bola? Quebrar a linha. E é difícil quebrar a linha, porque os caras pressionam, fecha, vai, não sei o quê. O São Paulo, no primeiro passe do Jandrey, quebrou a linha já. Já tinha vantagem numérica. E o próprio São Paulo voltou para trás da linha. Quando o São Paulo volta para trás da linha e deixou de acelerar, e eu não falo nem acelerar para ir igual uns loucos para frente, mas vai tocando bola em progressão, tá certo? São Paulo voltou lá para trás. Aí voltou o Wellington, que voltou pro outro zagueiro, que voltou pro Diego, o Verrete vai lá, pressiona o Diego volta no Jandrey, o Jandrey tenta quebrar de novo, lateral. Quebrou errado. Dessa lateral, sai o primeiro gol do Vasco. É dessa jogada que sai o primeiro gol do Vasco. E aí, o cara domina, o Nestor não consegue acompanhar o Adson vai, dá aquele toquinho, o Igor Vinícius, em vez de tirar para fora, tira para dentro da própria área, gol contra. Foi assim que aconteceu o primeiro gol, cara. O São Paulo recolocou o Vasco no jogo. Aí, de novo, igual a gente falou do Luciano contra o Corinthians, faltando 2 minutos para acabar o primeiro tempo, aquele lance e tal, displicência, tal, ainda tomou o gol do Corinthians. Cara, faltava 1 minuto para acabar o primeiro tempo contra o Vasco. O São Paulo conseguiu tomar um contra-ataque. O São Paulo Futebol Clube conseguiu tomar um contra-ataque do Vasco, faltando 1 minuto para acabar o primeiro tempo. O jogo 1-1. Você não toma contra-ataque com o jogo 1-1 fora de casa, faltando 1 minuto para acabar o primeiro tempo, cara. Entendeu? Ali já foi. Vamos para o intervalo 1-1, volta tudo, tá. Entendeu? Então, assim, aí o que você falou? Tomou 2-1 contra-ataque. Aí a torcida que estava lá fora, opa, os caras devem estar representando hoje. Vamos lá dar um apoio. Aí começou a vaia, virou aplauso. O aplauso virou apoio. O segundo tempo foi inteiro do Vasco. O Vasco jogou, cara, como fosse o último prato de comida. Aí a torcida aplaudiu. O que era vaia virou olé. O que era 2-1 virou 3, virou 4-1, não sei o quê. Então foi isso. O São Paulo colocou o Vasco no jogo. Por causa dessa atitude de, ah, vou voltar para trás, vou tocar. E aí tem mais uma questão que é o Jandrey, né? O Jandrey, ah, por que que o Jandrey é o goleiro que joga com os pés? Cara, o que que o Jandrey fez com o pé até agora? Quase Ele erra entregou umas todas as bolas. saídas, é um Erra negócio todas, erra inacreditável. todas. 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 Então, assim, é o que a gente fala, né? É o cara que ele acha que ele é mais do que ele realmente é. E não tô aqui fazendo a caveira do Jandrey. Mas, assim, o primeiro passo para você ser um bom jogador é você reconhecer até onde você pode ir. Ainda mais goleiro, né? Só que falta para o Jandrey, falta para o Luciano Para também, né? muita gente, para muita gente. Então, assim, desde aquela bola que ele perdeu para o Jô na semifinal do Paulista lá contra o Corinthians, a gente imaginava que ele fosse fazer diferente, mas não. É toquinho, domina, domina pisando, parece que tá jogando futsal, né? Domina pisando. Porra, olha o risco de você ser goleiro e dominar pisando a bola. Porque se você erra aí e dá uma escorregada, toma o gol, cara. Então, assim, falta muita coisa. Isso que eu concordo de todo mundo que imagina que tem alguma coisa além de uma simples. É um simples desajuste, porque é muito estranho, cara. E repito, se alguém conseguir recuperar esse lance da saída de bola do São Paulo até o gol do Vasco primeiro, sem nenhum corte, porque eu já vi o lance sozinho, já vi o gol sozinho, não tem a sequência inteira. É por volta de 30, 30, 31 do primeiro tempo. Manda lá pra gente, por favor, e repara no que aconteceu, que acho que ali explica muita coisa. Bom, você ficou aí com mais um corte aqui do Arquibancada Tricolor. Então, se você gostou, clica aqui na descrição, tem um link para a versão completa. Aí você deixa seu comentário, seu like e se inscreve no canal.